eleição para governador do Maranhão também está definida. Vamos aos números. 85,04% das urnas apuradas, portanto, faltam 15%, mas já está definido o resultado. Flávio Dino, do PCdoB, é governador eleito com 64,1%. O segundo colocado, Lobão Filho, teve 33%, ou tem, até o momento, 33,05%. E Pedrosa, do PSOL, 1,17%. Vamos conhecer melhor o governador eleito do Maranhão. Flávio Dino, do PCdoB, nasceu em São Luís, tem 46 anos e é formado em Direito. Foi deputado federal pelo Maranhão e presidente da Embratur. Nós falamos de famílias. O patriarca José Sarney, no caso do Maranhão, anunciou a aposentadoria política. Aparentemente, a sucessora no comando da família, a governadora Rosiana Sarney, tem agora uma interrupção na sua vida política, pelo menos sem mandato ela vai ficar, não é? E um comunista ganha o governo do Estado. O que, que pode vir? Pode vir uma mudança mais profunda na política maranhense? Aparentemente, sim. Né? Até porque, quando você tem uma mudança dessa natureza, você tem a transformação do status quo, ou seja, das pessoas que governam e mandam no Estado. Né? E com o Flávio Dino, a gente deve ter ascensão, né, de pessoas novas dentro desse espectro político. A Rosiana Sarney, pela sua má avaliação, sequer tentou a cadeira para o Senado, como é comum com governadores que estão se aposentando. Né? Ela abdicou desse direito. E hoje a gente deve ter, da família Sarney, o Zequinha, né, Sarney, que é um candidato ambientalista, deputado federal, e o filho dele, que também se arriscou, né, numa candidatura nesse ano, e a gente tem que ver se ela vai lograr sucesso.